Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta ao Autonauts aqui no canal do The Machine. Como sempre, é um prazer ter vocês comigo. Primeira coisa que eu quero fazer, galera, é agradecer demais a participação de vocês nessa série, tá? Pelos comentários, pelas dicas, pelas discussões, tá sendo muito, muito, muito bacana de verdade, tá? Muito obrigado por isso. E eu quero dizer que eu já implementei algumas dicas aqui que me deram. A primeira, tá? A primeira, e que eu achei, assim, uaca, por que você não pensou nisso antes? Teve alguém que sugeriu nos comentários, falou: Aka, por que você não coloca todos os robôs recarregadores, tá, em um grupo só? Assim, quando você clicar, você sabe exatamente qual área está coberta por um robô tentando recarregar. Ótima dica, galera. De verdade, eu acabei de fazer isso, tá? Todos os recarregadores estão aqui. Eu tentei renomear todos agora de uma forma que eu consiga identificar mais ou menos de qual área cada robô é, né? E maravilhoso. E a outra foi: Aka, por que você não cria só uma zona para os robôs construtores? Daí você pode construir lá e depois simplesmente transportar as construções que você precisa. E cara, isso é muito verdade, tá? Aqui no Autonauts você consegue fazer isso, tá? Você consegue fazer isso. Inclusive, vou começar a fazer o uso dessas coisas right away. A primeira coisa que eu preciso aqui, eu vou construir aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 desses negócios, tá? Eu quero 10 estoques. Além dos 10 estoques, eu vou precisar de um silo pequeno, tá? Vou construir ele aqui também. Com certeza, eu vou precisar de um silo pequeno. Estação de pesquisa, essas coisas não. Isso aqui também não. Bancada de trabalho de robô básico, eu vou precisar de uma também. Bancada de trabalho boa? What? O que eu consigo construir aqui? Eu quero saber o que eu construo aqui. Bancada de trabalho boa e mais uma de robô que eu vou precisar, tá? Eu deixo os robôs construtores construindo aqui enquanto a gente ajeita algumas outras coisas, tá? Vou precisar de um monte de robôs agora, galera. Um monte de robôs, tá? E a primeira coisa que eu quero fazer aqui, vocês vão ver, eu vou pegar esse cara aqui. Esse cara aqui vai ser o limpador de terreno. Pronto, ok. O que esse limpador de terreno vai fazer, tá? Eu às vezes jogo não gravando para que eu aprenda coisas e então traga elas de forma um pouco mais dinâmica para vocês, tá? E é exatamente isso que eu vou fazer aqui. Limpador de terreno é o seguinte: você vai vir pegar sua pá aqui, tá? Vai pegar sua pá, olha só, pegou a pá, tá? Aí você vai vir e vai usar a pá aqui na erva daninha. Eu quero que você limpe esse terreno aqui, é exatamente isso, tá? Eu quero que você tire toda a erva daninha desse terreno aqui. É isso, por enquanto. Por enquanto é o que eu quero que esse cara faça, tá? Ah, Aka, a gente vai fazer só isso? Não. Tem um monte de coisa pra gente fazer. Um monte de coisa mesmo, galera, vocês vão ver. Então, até que suas mãos fiquem vazias, você vai procurar a erva daninha mais próxima, vai chegar na erva daninha e vai tentar extrair ela desse lugar aqui. Perfeito. Maravilhoso, é isso. Vai ficar um pontinho aqui fora, mas isso eu faço manualmente depois. Só vai. Tá. Deixa eu tirar isso aqui manualmente. Tá? Tirar isso aqui manualmente. Olha só, galera. Olha o que eu descobri. Dá pra você abrir terrenos. Então eu vou abrir alguns terrenos de plantio. Eu quero um terreno gigantesco para cereal, um terreno gigantesco para abóbora, um terreno gigantesco para as minhas frutinhas aqui, para minhas berries, tá? E depois eu vou fazer um terreno pequeno para gokumentos, tá? Então hoje, nesse episódio, vai ser o episódio dos robôs agrícolas. Vai ser o episódio dos robôs agrícolas. Deixa eu jogar essa pá aqui no chão, olha só. E eu pego essa turfa cavada aqui, eu posso inserir ela e consertar meu terreno, deixar ele bonitão, tá vendo? Galera, isso aqui é maravilhoso. Isso aqui é uma... Uau! Eu fiquei feliz pra caramba de ter descoberto isso. Ok. Deixa eu empilhar essas pás aqui, né? Ok, empilhado com sucesso. Eu esqueci de ajustar a nossa pesquisa aqui, galera. Vamos lá. Vamos ajustar nossas próximas pesquisas aqui. Deixa eu ver o que tem aqui pra ser pesquisado. Eu posso pesquisar tecnologia de culinária ou abrigo. Vamos com a culinária primeiro, até porque eu tenho uma berry aqui do lado, tá? Eu vou colocar ela aqui. Ok, perfeito. Essas ervas daninhas eu ainda não descobri como que eu me livro delas. Se alguém souber, pode deixar nos comentários, que vai ser um prazer ler, tá? E descobrir como que você faz isso. Agora outra coisa que eu quero fazer, tá? Vai ser um colhedor. Colhedor cereal. Colhedor de cereal, tá? É isso, porque isso aqui são cereais, plantação de cereais. Então eu quero que esse cara, o que ele vai fazer? Você vai vir aqui, vai pegar uma foice e vai vir aqui e vai usar nos cereais. É só isso. Só isso que eu quero que você faça. Nada mais, nada mais do que isso. Perfeito.
Até que suas mãos fiquem vazias, você vai fazer isso aqui nessa região. Área máxima. Perfeito. Essa área aqui de baixo provavelmente vai ser a área de cereal mesmo, mas repara, eu tenho um espaço aqui que eu ainda tenho que abrir o terreno. Então a gente vai fazer um robô que abre terrenos agora. Agora. Então é isso, vai processando o cereal aí enquanto isso. Deixa eu já fazer um robô aqui que abre terrenos. Abre terreno. Perfeito. Olha só, robô que abre terreno. Você vai vir aqui. Deixa eu jogar essa. Deixa eu jogar isso aqui. Aqui. Perfeito. Não, você não vai fazer isso aqui. Você vai vir aqui, vai pegar uma pá. Cara, eu tenho que dar um jeito de, sei lá, desfazer dessas coisas aqui. Você vai vir aqui pegar uma pá. Aí você vai vir aqui e abrir o terreno. Vai mover pra turfa e vai abrir o terreno. Hello there. Ok, é isso que eu quero que você faça. E em particular, a sua área vai ser exatamente essa aqui, tá? Eu quero que você abra todo o terreno possível nessa região. Vai fazer isso pra sempre, até que suas mãos fiquem vazias. Você vai mover, etc, etc. Provavelmente eu vou ter um grupo de robôs que processam terreno ou coisa desse tipo, tá? Mas você por enquanto vai fazer isso. Infelizmente eu preciso de alguns robôs que... Quer saber? Deixa eu criar um grupo já. Pode ser verdinho assim, gosto. Vai ser processa terreno. Perfeito. Okay. Os processadores de terreno, ele tem primeiramente o abre terreno dentro dele. E eu teria que criar um lugar para estocar essas turfas. Eu deveria criar um lugar para estocar essas turfas. Não tenho a mínima ideia onde a gente vai fazer isso. Em algum lugar. Ah, eu vou precisar de um robô recarregador aqui para a região de construção, né? Por enquanto eu não tenho robôs parados. Aí tem aqui. Robôs encarregadores, aparentemente eu tenho o da pedra que acabou de dar problema. E na pedra eu só tenho um recarregador, certo? Yep, exatamente na região dele eu só tenho um recarregador. Então nós teremos que utilizar um dos nossos robôs para ser recarregador da pedra também. Vamos pegar ele aqui, um novo robô. Recarregador da pedra, perfeito, ok. Deixa eu ensinar ele a recarregar o robôs aqui na pedra. Vamos ver com o robô descarregado. E vai carregar ele. É isso. Fazer isso pra sempre. E em particular, a região que eu quero que você pegue é a área máxima aqui desse lugar. Pode ser alguma coisa assim. I think. Isso aqui tá ótimo. Perfeito. Só vai. É isso. Então, recarregador da pedra. Eu já passei ele pra lá? Não. Perfeito, agora sim. Agora tem um recarregador recarregando outro recarregador ali. E temos energia infinita, assim. Ah, recursão, galera. Maravilha da recursão. E, aparentemente, eu preciso de um recarregador aqui também, né? Meu Deus, muitos recarregadores. Quero mais um robô, por favor. Okay. Você, recarregador do cereal, porque ali nós vamos plantar cereal. Okay. Deixa eu te ensinar a recarregar. Você acha um robô descarregado, chega nele, clica. Mano, cadê meu cara? Perfeito, vou fazer isso na área máxima, que vai ser essa aqui. Perfeito, okay. Só vai. Do it. Perfeito. Recarregador do cereal vai vir aqui para a região de recarregadores. Perfeito. Processador de terreno, por enquanto eu só quero abrir esse terreno aqui mesmo, deixa ele brincando aí. Outra coisa que eu preciso fazer, que eu acabei não fazendo, isso aqui é o colhedor. Colhedor. Abóbora. Tá. E o colhedor de abóbora. Antes disso, deixa eu dropar essa pá aqui também. Eu realmente tenho que dar um jeito nessas pás depois. Realmente tenho que dar um jeito. Meu estoque de pás tá lotado, né? E, enfim. Ok. O que você vai fazer é o seguinte. Você vai vir... Toma essa foice. Na verdade, uma foice aqui pra você é o suficiente. Por enquanto. Depois nós podemos ajustar isso aí.
enquanto suas mãos estiverem vazias, aliás, até que suas mãos fiquem vazias, você vai vir aqui e vai cortar a plantação de abóbora. Cortar abóbora, perfeito, é isso. Trazer essas coisas aqui pra dentro. Deixa eu só maximizar essa área aqui também por... pra ficar bonitinho, ok? Deixa eu tirar essa foice aqui da minha mão, que daí ele usa essa foice. Perfeito. Falta alguém agora pra processar essas coisas. Falta eu colocar meus negócios ali. Deixa eu pegar uma pá aqui por enquanto. Deixa eu pegar uma pá aqui por enquanto, que eu vou precisar dela. Eu quero arrancar essas moitas aqui, tá? Quero arrancar essas moitas. Eu vou aproveitar e já colocar as tufas ali. Deixa eu ajeitar isso aqui, galera. Essa região aqui, tá? Porque essa região aqui eu vou processar coisas aqui, tá? Então, um segundo eu já volto. Ok, pessoal. Arrumei esse lugar aqui, tá? A única coisa que eu fiz foi usar uma pá em cada uma daquelas moitas. Assim eu consigo tirar a moita do lugar. E depois eu peguei uma dessas turfinhas aqui e coloquei em cima do buraquinho que tinha ficado. Basicamente isso, tá? Por isso que tá assim, gramadinho, bonitinho. Tá, ok. Agora nós vamos ter que teletransportar algumas dessas coisas aqui pra cima, tá? Eu preciso estocar sementes, eu preciso estocar silo. Tá, olha só. Vamos... deixa eu deletar essas coisas aqui primeiro, tá? Vamos deletar ela. Pera aí, qual foi o atalho? Delete, ok. Vamos deletar essas coisas aqui. Na verdade, você não deleta. É como se você ficasse com a ver, tá? Essas coisas aqui que estão prontas, eu deletei todas. Perfeito. E agora eu vou construir alguns estoques aqui em cima. Primeiro eu quero... acho que assim tá bom. Aqui embaixo vai ser de cereal, né? Então eu quero... Vou colocar um pouco mais centralizado, talvez. Eu quero um desse. E eu quero o silo. Oh, God, o silo. O silo não ficou legal. Tá, então. Na verdade, então, deixa eu deletar isso aqui. E agora vamos colocar isso aqui alinhado, tá? Porque senão. Me dá coisas. Perfeito. Semente, pá. Acho que está ok. Acho que isso aqui está ok. Olha só. Agora é o seguinte. Eu quero que esse cara aqui seja um estocador. Na verdade não, processador de cereal. Perfeito. Olha o que esse cara tem que fazer, galera. Esse cara, ele tem que vir aqui, pegar um malho rudimentar, tá? Quero que ele venha aqui e pegue um malho rudimentar. Pegou o malho rudimentar, você vai achar um cereal aqui e vai usar o malho nesse cara. É isso que eu quero que você faça. Deixa eu fazer isso aqui. Até que suas mãos fiquem vazias, você vai fazer isso. Vai processar o cereal. Em particular, a sua região de fato é essa região aqui. Você pode ir. Let's do it. Adoraria conseguir fazer ele pular. Adoraria fazer ele pular isso aqui. Mas whatever, pode ir. Okay. Infelizmente eu não consigo estocar o malho ali. E o outro cara, na verdade o outro cara eu vou ensinar ele a fazer com o malho na mão. O outro cara ele vai ser o processador de abóbora. Processador. Abóbora. Depois eu posso arrumar ele. Eu quero que você faça o seguinte, o processador de abóbora. Você vai vir e usar o malho. As abóboras, básico assim, tá? Isso aqui, ele é extremamente temporário, porque esse campo aqui não vai ser o campo de abóboras, vai ser o campo de cereais. Então faça isso pra sempre. Faça isso pra sempre, basicamente isso. E a área que eu quero que você faça é essa região, ok? Do it! Cadê ele? Tá aqui. Deixa eu jogar o malho na mão dele e ele vai fazer o que tem que fazer. Perfeito. Agora... oh, God. Eu preciso continuar construindo robôs. Eu realmente preciso de vários robôs. Vários, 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 vários. Você vai ser um estocador de palha. Ok. Olha só, meu querido. O que, que você vai fazer? Você vai achar uma palha no chão. Achou a palha? Você vai estocar ela aqui. É isso. Fazer isso pra sempre. Mas pra ser um pouco mais efetivo... até que suas mãos fiquem X, vai mover pra palha, encontrar a palha. Encontrar a palha, mover pra palha. E pegar a palha, até que suas mãos fiquem vazias, vai vir pro estoque e estocar a palha. Tá? É isso. Ok? Do it. Vai. Ok. E agora eu preciso de um estocador. Meu Deus, eu preciso de robôs. Eu preciso de robôs.
E você, estocador de sementes. Cereal. Whatever. Você vai vir. Na verdade, estocador de grão. Estocador de grão. Grão, perfeito. Você vai encontrar um grão. Pegou ele aqui. Aí você vai estocar ele aqui, no silo. Que é onde você estoca grãos. Perfeito. Ok. Você vai fazer isso pra sempre, até que suas mãos fiquem cheias. Você vai encontrar o grão, mover pro grão e pegar o grão. Perfeito. Até que suas mãos fiquem vazias. Você vai estocar o grão aqui no estoque dele, certo? A sua região, sua área é essa área. Perfeito. Pode ir. Perfeito. Então, isso aqui nós começamos o processo de plantio de cereal, né? Ainda falta o cara pra sair furando buracos e tudo mais, mas começa a acontecer alguma coisa aqui, né, galera? Começa a acontecer alguma coisa aqui. Vou continuar criando robôs, preciso de vários. Perfeito, depois a gente tem que arrumar um lugar pra guardar essas tufas. Ainda não tenho a mínima ideia onde vai ser. Tá. Deixa eu tirar esses dois negócios aqui também, galera, porque eu também vou querer aquele espaço ali, tá? Já volto com vocês. Ok, tecnologia terminou, tá vendo? Não falta tecnologia de cabana e provavelmente depois a gente vai evoluir para o próximo nível de tecnologia. E eu parei só para mostrar isso para vocês. Vou colocar a próxima pesquisa aqui, pessoal, vai ser a cabana mesmo. Pra fazer a cabana eu preciso de um tronco até aqui. Oh god, vamos lá, vamos levar um tronco lá. Tronco mais pesado do universo, galera. Colocado com sucesso. É isso, vamos continuar nossa pesquisa. Ok, pessoal, eu esqueci de fazer o estocador. Semente abóbora. Estocador de semente de abóbora. E, inclusive, eu tenho que construir um estoque temporário, talvez. Agora, eis a questão: eu consigo estocar sementes aqui ou preciso de outro silo? Estocador de semente de abóbora. Ok. É em você, é o seguinte: deixa eu te ensinar. O que você vai fazer? Você vai achar uma semente de abóbora, pegar aqui e eu espero que dê certo, Ok, deu certo, perfeito. Até que suas mãos fiquem cheias, você vai fazer isso. E até que suas mãos fiquem vazias, você vai entregar. Até que suas mãos fiquem cheias, você vai mover pra semente e entregar a semente. E é isso. E pegar a semente, perdão. Vai ser nessa região aqui por enquanto, tá? Você não vai ficar aí pra sempre. Eu esqueci de fato de fazer o estocador de semente agora. Perfeito. E além do estocador de semente de abóbora, você tem um estocador de abóbora. Perfeito. Abóbora crua. Não cabe. Oh no. Whatever. É o seguinte, você vai achar uma abóbora crua. Espero que seja aqui também. Vou entrar aqui. Ok, de fato é. Perfeito. Você vai fazer isso até que suas mãos quentinhas, você vai mover e achar e entregar, e até que suas mãos fiquem vazias, você vai entregar elas no estoque. Ok? Área máxima. Aqui. Perfeito. Só vai. É isso. Não tem muitas, mas isso já está maravilhosamente ok. E esse terreno aqui finalmente está aberto, tá vendo, galera? Agora eu vou abrir o terreno aqui em cima e depois eu vou abrir esse terreno aqui e transformar ele um lugar para berries, tá? Um lugar para berries. Mas para isso eu tenho que parar um pouquinho nossa pesquisa daqui a pouco, tá? Daqui a pouco eu de fato vou parar um pouquinho nossa pesquisa aqui, porque eu preciso abrir esse terreno para fazer plantio e para ter berries infinitas, basicamente isso. Mas por enquanto, tá? Por enquanto, esses abre terrenos aqui. Deixa eu. O problema é que você já deve estar com a pá na mão e provavelmente o seu negócio não vai funcionar, né? Mas ok. Eu quero. Oh no. Muito grande? Talvez uma área menor? I don't know.